Olá, torcedor palmeirense. Eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso Verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado Verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! Eu iniciei essa quinta-feira aqui no Nação Alviverde dizendo a vocês que o que eu vinha falando pode acontecer agora. Estou me referindo ao grande desgaste físico de certos jogadores do nosso elenco que claramente não vem rendendo dentro de campo como antes. E todos nós sabemos que isso certamente aconteceria, ainda mais aqueles que se contaminaram com o coronavírus e que quando chegasse o momento aumentaria enormemente a possibilidade de desgaste e de sofrer alguma contusão dentro de campo. Eu espero que os nossos profissionais estejam de olhos abertos para essa situação e acredito que vão fazer o possível para deixar todos eles à disposição para os momentos decisivos. Por conta desse grande número de partidas, é que eu acredito que vai chegar um dado momento em que a nossa comissão técnica vai ter que escolher priorizar certos campeonatos, para então continuar a disputá-los e começar a revezar os seus jogadores reservas, igual aconteceu no ano de 2018 no Brasileirão. E acredito que se por um acaso isso acontecer, os garotos da base já vão estar de olhos arregalados para buscarem uma oportunidade dentro desse time. Então quero saber quem nesse momento de nossa base, segundo a visão de vocês torcedores, já está mais preparado para reforçar esse elenco principal. Falem aí pra gente saber a opinião dos meus queridos amigos, ok? Eu fiquei bastante feliz em saber que o nosso Palmeiras está entre os clubes mais interessados na contratação do meia Benítez, que imagino que vá sair do Vasco nesse final de ano. E só falo isso aqui porque já vinha vendo que ele tem um enorme talento e até já cheguei a pedir a contratação dele nesses últimos meses, pois sei que sua vinda para cá pode ser bastante benéfica para o nosso time titular. E pelo que ando vendo, a nossa diretoria já chegou até a fazer uma proposta oficial para os argentinos que estão sim gostando dos valores, que aliás é superior ao que foi oferecido pelo nosso co-irmão Vasco da Gama. Esses valores se aproximam dos 20 milhões de reais, que a meu ver é um valor até acessível, já que estamos o tratando como um verdadeiro camisa 10 e que agora vem brilhando em nosso futebol brasileiro, e sei que por esse valor a gente não vai encontrar outro em lugar nenhum, mas tenho que dizer para vocês que o Vasco ainda tem a preferência dessa compra, já que está fixado em seu contrato de empréstimo. E sei que além da gente, quem está buscando fechar o negócio também é o Grêmio, mas sei que se a nossa diretoria estiver disposta, ela então vai fechar esse acordo e trazer esse argentino bom de bola para cá. Eu quero saber se assim como eu, vocês veem como positiva essa vinda dele para o Verdão. Então digam aí. Eu venho falando direto aqui que os clubes europeus, mesmo com o mercado da bola fechado, continuam fazendo sondagens aos nossos garotos da base, e digo para vocês que o procurado da vez é o nosso Gabriel Veron, que aos poucos está se soltando e evoluindo em nosso profissional, e com esse belo futebol, pelo que estamos observando, ele também está chamando a atenção do Shakhtar Donetsk, que já sabe os valores para contratá-lo e se pagarem o que a nossa diretoria vem pedindo, com certeza vão levá-lo. Eu creio que esses valores iniciais para fecharmos esse negócio são a partir dos 200 milhões de reais, que para mim já é muita grana, viu? Só que nessa próxima janela de transferências é que toparíamos liberá-lo mesmo pelo valor superior aos 250 milhões de reais no mínimo, que se aproximam de sua verdadeira multa rescisória. Eu sei que a nossa diretoria está esperta para não perder nenhum craque de bobeira e com certeza eles só vão sair daqui quando os clubes interessados pagarem aquele valor que está sendo realmente pedido. Eu espero que seja tudo pago à vista, pois em parcelas não dá, não é mesmo? Eu já imaginava que a nossa torcida iria retribuir ao SBT com a audiência, já que ela se disponibilizou a transmitir a nossa partida dessas quartas de finais, e pelo que estou sabendo a gente conseguiu ter grande alcance e pode ter certeza que eles estão mais animados com o retorno que a nossa torcida está dando a eles. E já estou vendo que na próxima terça-feira a gente tem totais condições de quebrar esse recorde e mostrar para todos novamente que temos condições de disputar com os outros clubes, e sem problema algum. Eu admito para vocês que não paro de pensar desde já nessa decisão e espero que o nosso time considere fechar essa classificação com chave de ouro, pois sei que não será muito fácil não, mesmo a gente estando em nosso grande Allianz Parque, não é mesmo? Em nosso papo reto, o primeiro inscrito de hoje é o Jonas Luiz. Pois é, amigão, ele ainda deve estar treinando em nosso Palmeiras separadamente e só está aguardando o final do mês onde ele já terá seu contrato finalizado, assim como foi assinado em 2017.
Eu desejo boa sorte para ele, pois sei que ele é grande pessoa e, a meu ver, tem muito futebol ainda para demonstrar e acredito que ele esteja indo de volta ao Atlético Nacional, já que foi lá onde ele conseguiu ganhar a Libertadores. Impressionou aos torcedores palmeirenses, que lembro bem quando ele foi contratado, deixou muitos de nós bastante empolgados. Mas eu sei que nem sempre é do jeito que a gente imagina, e ele não acabou conseguindo ter uma sequência até bacana por conta de suas grandes lesões que teve por aqui. Eu agradeço a você, inscrito Jonas, por estar participando aqui do canal. Forte abraço! O segundo inscrito é o Ailton José. Eu também prefiro ver o Andrei Lopes como substituto do Ferreirão quando ele não está na beirada de campo, mas sei que isso não vai acontecer, já que ele tem sua própria comissão técnica acertada em contrato. E na maioria das vezes, sempre quando o técnico não está na partida, automaticamente vem o seu auxiliar para assumir o comando. E pelo que venho vendo, ele muito provavelmente vai retornar à frente do nosso Palmeiras e não sei o que exatamente acontece, que com ele as coisas são totalmente diferentes, mas espero que o nosso time consiga dar um show de futebol igual vinha acontecendo nessas últimas partidas, que chegaram a deixar a todos nós torcedores bastante animados com o futebol que o nosso time inteiro estava apresentando. E torço para que o motivo dessa decaída de rendimento seja por conta da ausência dele mesmo, porque nesse momento a gente tem que ficar mais ligado nessas grandes partidas. Obrigado, inscrito Ailton, por estar presente aqui. Valeu! Agora vem o inscrito João Araújo. A meu ver, amigo, a gente tem que focar também no Brasileirão e sei que tem muitos clubes à nossa frente ainda disputando o título, mas tenho que lembrar a todos vocês que a Copa do Brasil e a Libertadores são campeonatos de tiro curto e eliminatórios e que se não tivermos em um bom dia ou momento, a desclassificação será certa. Já no Brasileirão é totalmente ao contrário, com pontos corridos e mesmo a gente estando na sétima posição, temos uma partida a menos e a parte de cima continua bastante embolada e além do mais só vai ser campeão quem daqui pra frente ganhar todas as partidas. Eu fico aqui imaginando que se não tivéssemos perdido tantos pontos no começo com o Luxandossauros, estaríamos tranquilamente liderando a competição, mas deixo claro que a nossa comissão técnica e a diretoria já sabem o que estão fazendo em seu planejamento e vão procurar fazer o melhor para ficarmos fortes nos três campeonatos e até onde der. Valeu, inscrito João, por estar interagindo aqui comigo. Até mais! E o último inscrito é o Lucas Prudêncio. Eu sei que se ele estiver à disposição de nossa comissão técnica, com certeza o Ferreirão vai avaliá-lo para poder colocá-lo no time, já que nesse momento não temos muitas opções de centroavantes. Eu acredito que já no início da próxima temporada, se não for negociá-lo, ele poderá receber essa chance. Eu já não sei vocês, mas torço muito para que o paraguaio mostre seu futebol porque é cria da nossa base e está buscando o sonho de vingar no profissional e me lembro quando ele foi emprestado ao Atlético e vi ainda muitos torcedores que acabaram reprovando essa sua saída e tenho certeza que se ele estivesse por aqui as coisas poderiam ser diferentes, já que não teria de começar do zero buscando seu espaço como aliás foi nos clubes em que ele esteve. Muito obrigado, inscrito Lucas, por estar acompanhando a Nação Alviverde. Abraços do HP e por hoje é só. Eu agradeço a todos os inscritos que nos acompanham e comentam em nossos vídeos e espero que vocês continuem nos prestigiando, pois vamos estar de olho em vocês diariamente para trazer as respostas nos próximos vídeos, beleza? Só lembrando a vocês que iremos olhar quem é inscrito no canal e sempre esteja aqui nos assistindo diariamente, ok? Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes pros nossos vídeo posts diários e continuem assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão, Deca campeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão. E dá-lhe Verdão, quem tem 10 tem mais, quem não tem corre atrás.